Acredito que já seja possível a visualização do conteúdo que a gente vai desenvolver hoje, prevenção de recaída. Vamos Sim, conversar um pouco. professor, já está aparecendo. Ótimo, Tawane, obrigado. Vamos conversar um pouquinho sobre isso. Muito se ouve falar quando se aborda o assunto de tratamento para dependência química. Mas eu gostaria de compartilhar com vocês alguns embasamentos, algumas perspectivas teóricas do que seja e de como nós podemos entender a prevenção de recaída. Tá bom? Semana passada nós falamos sobre a entrevista motivacional enquanto recurso, ferramenta para o tratamento da dependência química. Quando nós pensamos na dependência química, vamos lembrar que existem padrões de consumo. Nós vimos que a pessoa pode estar somente usando de forma esporádica, sem maiores prejuízos biopsicossociais. A pessoa pode ter desenvolvido ou estar num repertório comportamental chamado de uso nocivo, ou abuso, ou o repertório comportamental referente ao padrão de consumo pode ser caracterizado por conta dos critérios diagnósticos como sendo de dependência química. Houve-se uma perda no controle do consumo, o consumo é abusivo, frequente, o abandono de outras fontes de prazer em prol do consumo de drogas. De modo que, quando nós entendemos, ou quando a pessoa e o profissional entende que há a necessidade de uma mudança, e ela escolhe pela mudança, e ela escolhe que não mais deseja continuar vivendo com aquele repertório comportamental, mantendo aquele padrão de consumo de drogas, porque ela já colecionou vários prejuízos psicológicos, prejuízos sociais, prejuízos biológicos, e ela chega no momento que ela fala: ah, não quero mais, eu quero mudar. A mudança comportamental, ela é efetivada após anos de estabilidade. E no processo de mudança, isso se chama manutenção. Veja que quando falamos em mudança comportamental, não é algo tão simples de ser alcançado. E mesmo quando se é alcançado, também não é algo tão simples de se manter. E nós podemos ampliar essa discussão não só para a dependência química, mas para qualquer aspecto de nossas vidas. Talvez você queira mudar um padrão de consumo alimentar. Você pretende emagrecer ou engordar, enfim, e você deseja mudar. Algumas pessoas enfrentam grandes dificuldades para mudar o seu repertório comportamental de alimentação. Você pretende mudar o seu padrão de estudo, seus horários de acordar, de dormir, enfim, seja qual for a mudança que nós estejamos nos referindo, ela não é tão simples de ser alcançada, passa-se por um processo, e depois também nós precisamos considerar a manutenção desse novo repertório comportamental. Lá no modelo transteórico que nós vimos lá na entrevista motivacional da aula anterior, o Prochaska e o de Clemente, eles elaboraram e eles proporam que a mudança enquanto processo, ela passa por etapas. Lá embaixo aqui, na pré-contemplação, sendo a primeira etapa de um processo de mudança, eu tenho uma pessoa que olha para uma situação e fala assim: ah, dizem que eu tenho um problema, mas isso não
um problema, eu tô bem assim. E ela olha para essa situação, que talvez precisaria de mudança, mas ela não entende que há necessidade de que haja mudança. Então ela fica a pré-contemplar. Na segunda etapa, chamada de contemplação, a pessoa ela começa a olhar para aquele, para aquela situação, para aquele comportamento, e ela fala: puxa, talvez as pessoas tenham razão. Talvez eu realmente precise mudar. Talvez eu precise dar um jeito na minha vida, mudar meus hábitos, mudar as pessoas com quem eu me relaciono. Talvez eu precise mudar minha alimentação. Talvez eu precise começar a fazer atividade física. Talvez eu precise deixar de comer brigadeiro, porque meu triglicérides, meu colesterol está alto. Mas ela ainda só está contemplando. Quando ela sai da contemplação e passa para a terceira etapa, que é a preparação, a pessoa ela já está decidida a mudar. Então ela começa a dar os passos e fazer o planejamento dos passos necessários para que haja a mudança. Vamos pensar numa pessoa que resolveu mudar o seu padrão de consumo alimentar. Então ela fala: não, eu vou mudar, eu quero perder alguns quilos, meu colesterol estava alto, eu preciso reduzi-lo. Então, a partir de segunda-feira, eu vou começar a fazer uma caminhada, uma atividade física, eu vou comer mais salada, eu vou numa nutricionista, vou fazer uma dieta mais balanceada. Percebam que ela está fazendo uma preparação, essa é a terceira etapa. Na quarta etapa, que é a ação, a pessoa começa a colocar em prática as propostas e os itens que ela planejou na terceira etapa. Então, agora ela começa a fazer a caminhada dela, agora ela começa a fazer uma alimentação mais balanceada, começa a comer salada, ela já passou por uma consulta com a nutricionista. Ela está em ação, que é a quarta etapa da mudança. A quinta etapa é a manutenção. Veja, se ela está em ação, já com relação a uma mudança comportamental, a mudança em si já está presente. A questão é: por quanto tempo ela conseguirá manter esse novo padrão de comportamento? A isso, Prochaska e de Clemente chamam de manutenção. Por quanto tempo essa pessoa vai manter esse novo repertório comportamental? Uma mudança de fato, uma mudança concreta, uma mudança que a gente pode afirmar que é uma mudança, ela será caracterizada após anos de estabilidade naquele novo comportamento. E como eu disse, a gente pode entender, e nós estamos estudando psicologia e dependência química, podemos entender essa mudança na dependência química, mas em qualquer aspecto ou área da vida. No mesmo exemplo que eu estou utilizando, talvez a pessoa está iniciou atividade física, está fazendo suas caminhadas, uma dieta mais balanceada, perdeu alguns quilos, está satisfeita, feliz, ela está num processo de manutenção, ela está na sua quinta etapa da mudança e de fato mudou. Mas aí vai no final de semana, tem aquele churrasco, carne gordurosa, sobremesa, e ela fala: quer saber? Eu vou comer tudo que eu não estava comendo. E aí passa mais um. Passou o final de semana do churrasco. Na segunda-feira ela passa ali, vai na casa de uma tia, tem um brigadeiro lá de 1 quilo. Ela olha para aquele brigadeiro e fala: quer saber? Eu já comi aqui naquele churrasco mesmo. Eu vou comer esse brigadeiro aqui de 1 quilo. Aí na terça-feira ela olha para um pudim. Ela fala: quer saber? Eu vou comer esse pudim inteiro. Ou seja, ela recaiu. Ela voltou. Ou está voltando, melhor dizendo, ao padrão comportamental anterior à mudança. E aí a gente vê essa carinha aqui triste, né, e machucada, porque ela recaiu lá do pódio da manutenção de um novo repertório comportamental para o padrão comportamental anterior. E aplicando essa
concepção de mudança para a dependência química, poxa, talvez a pessoa ela optou pela abstinência total e assim ela está vivendo, né? Deixou de consumir bebida alcoólica, deixou de consumir algum tipo de substância química, mas aí no final de semana sai com amigos e ela bebe lá cerveja, vinho, bebidas destiladas e tudo mais, tal. Tudo bem, na segunda-feira ela volta para o seu repertório comportamental novo, né, de mudança. Ela escolheu permanecer abstinente, então ela não bebe mais, ela não consome mais nenhum tipo de droga, não fuma mais aquela maconha de manhã, nem no final da tarde. Legal. Tudo bem. Mas aí na sexta-feira ela, na terça-feira ela não aguenta e dá um pega lá na maconha no final da tarde. É na quarta de novo, é na quinta de novo e aí na sexta de novo. Precisamos entender que há uma diferença entre recaída e lapso. Importante essa diferenciação, pois muitos entendem que se a pessoa estava com um novo repertório comportamental e por algum motivo ela fez o consumo de uma substância em um dia, no final de semana, houve a recaída. Isso é uma fala e uma percepção equivocada. Há uma diferença entre um lapso e uma recaída. Lapso é um retorno momentâneo ao hábito anterior, como uma encruzilhada. É um uso isolado, tudo estava indo bem, tudo estava conforme eu havia escolhido, estava mantendo o meu padrão, o meu repertório comportamental novo, mas de repente, como em uma encruzilhada, fui em uma festa, não aguentei e fiz uso de alguma substância. É um uso isolado. Quando que vamos falar em uma recaída? Quando um caminho retorna definitivamente ao nível anterior do problema, uma recaída total. E olha que eu negritei e grifei. Retomada dos padrões de uso original. A recaída, eu vou entender que não é um uso isolado. A pessoa, se ela consumia de domingo a domingo, eu vou tratar e abordar como sendo uma recaída quando ela retoma esse padrão de uso original. Tudo bem, gente? Qualquer coisa, vocês me interrompam, por favor, tá? Sim, professor. Tá ótimo, Tony. Obrigado. Ok, professor. Obrigado, Fernanda. Hoje deu Obrigada. Certo, né? Hoje sim. Nossa, tá muito difícil. Desculpa, viu? Mas eu tô acompanhando lá mais tarde. Não tem problema, não. Que bom que você conseguiu. Tá bom. Ótimo. Agora, quando falamos em a prevenção de recaída, Fernanda, Tauane, eu tô falando, lembrando, levando em consideração que a pessoa já passou por todas aquelas etapas da mudança, ela passou pela pré-contemplação, pela contemplação, pela preparação, pela ação, ela está na manutenção de um novo repertório comportamental. E agora, ela chega para mim, profissional, que atuo com dependência química, que estou acompanhando seu processo evolutivo. E o que eu faço agora? Ela não usa mais nenhum tipo de droga, ela está com um novo repertório comportamental. O que que eu faço agora? Em que consistirá a minha intervenção? Qual será a minha proposta terapêutica? Nesse sentido, nós vamos conhecer a prevenção de recaída que foi elaborada pelo Marlatt e pelo Gordon na década de 1980. E vamos entendê-la como um conjunto de técnicas. Conjunto de técnicas que tem por objetivo principal a manutenção da mudança de hábitos. Estamos estudando dependência química. Mas lembre-se, como eu disse lá no exemplo do brigadeiro, podemos ampliar aqui essa concepção de mudança e de prevenção de recaída para qualquer área
um aspecto da vida, tá bom? Pode falar de prevenção de recaída para uma pessoa que está em dieta, para uma pessoa que está iniciando uma atividade física, enfim. Qualquer tipo de mudança, nós podemos utilizar a prevenção de recaída como um conjunto de técnicas que tem por objetivo principal a manutenção da mudança de hábitos. Como eu disse, inicialmente voltada à dependência química, a prevenção de recaída, ela atua em todos os comportamentos considerados desajustados, como os transtornos de alimentação, jogo patológico, por exemplo. Aqui o slide está bem carregado, mas eu preciso compartilhar com vocês e quis trazer assim, para que vocês acompanhem a leitura, acompanhem o que a gente está falando e depois retomem aqui esse material. Fatores que influenciam a recaída. A pessoa já está lá no pódio da mudança, está na manutenção de um novo repertório comportamental. Quais são os fatores que vão influenciar, favorecer ou implicar em uma possível recaída? O primeiro fator que nós temos e consideramos é a autoeficácia, que diz respeito da confiança que a pessoa tem em sua própria capacidade. Se a autoeficácia é baixa, esse é um fator de risco para a prevenção de recaída. Se a pessoa não confia em si, na sua capacidade de se manter naquele repertório novo comportamental, eu tenho um fator de risco, eu tenho um fator que pode influenciar a recaída. Então é bom que o terapeuta, que o profissional que atua com dependência química, esteja atento a esse fator chamado autoeficácia. O adequado é que a autoeficácia da pessoa esteja adequada, que ele confie na sua capacidade de se manter ali naquela posição de mudança. O segundo fator é as expectativas de uso. O que é uma expectativa de uso? Puxa, eu mudei, eu estou no pódio, estou falando de pódio por conta da imagem. Estou aqui no pódio da mudança, estou aqui num processo de manutenção em um novo repertório comportamental, mas eu ainda penso na delícia, no sabor, no prazer de comer aquele brigadeiro. Ou seja, eu ainda tenho expectativas positivas com relação àquele alimento. Isso é um fator que vai influenciar e possibilitar a recaída. Estou falando do brigadeiro pensando num transtorno alimentar, tá bom? Vamos pensar na dependência química. Eu estou aqui na manutenção, mudei, mas ainda penso no sabor daquela substância, no prazer que ela me causa, em como é agradável sair com amigos e consumir uma determinada substância. Percebam que a expectativa de resultado é positiva, ela é agradável. Isso é um fator de risco para a recaída. A nós terapeutas, cabe desenvolver com o indivíduo a percepção de uma expectativa de uso negativa. Puxa, pode até ser agradável, mas ela vai implicar em muitas consequências desagradáveis, ela vai me causar muitos prejuízos, ela vai me trazer muitas questões que eu não gostaria de ter novamente. Terceiro fator é a fissura, que como nós vimos é aquele sinal, sintoma que permanece mesmo na ausência e na remissão dos outros sintomas, que é o desejo subjetivo de consumir a substância. O outro fator, habilidade de enfrentamento. Como que a habilidade de enfrentamento é um fator que influencia a recaída? Poxa, é necessário e importante que essa pessoa que está nesse novo repertório comportamental desenvolva habilidades para enfrentar uma situação de alto risco. Para enfrentar uma situação quando ela for em uma festa, quando ela estiver com amigos fazendo uso da substância, quando ela estiver num local onde possa ser
propício o uso da substância. É importante que a gente faça esse treinamento. A gente vai até falar aqui de treinamento de habilidades sociais, THS. Você vai ouvir isso no tratamento da dependência química. Você vai fazer um treinamento. Você vai desenvolver habilidades que a pessoa não tinha. Ou se tem, você vai reforçar, pois é um fator que influencia a recaída. O outro fator são os estados emocionais. Estados emocionais negativos são um forte preditor da recaída. O outro, relações interpessoais. O suporte e apoio social é altamente preditivo de manutenção da abstinência nos mais diversos tipos de dependência. Qual que é o suporte familiar dessa pessoa? Qual que é o suporte de amigos? Qual que é a sua rede social? Tem, não tem? Se não tem, é um fator de risco para a recaída? E se não tem, eu, terapeuta, juntamente com o meu cliente, vou auxiliar no desenvolvimento dessas relações interpessoais. Talvez aí falte desenvolvimento de algumas habilidades para que ele resgate alguns relacionamentos que foram rompidos, que foram interrompidos por conta do abuso de substância. Bom, situação de alto risco, nós vimos aqui que habilidades de enfrentamento são habilidades do indivíduo em lidar com situações de alto risco. O que é uma situação de alto risco? É aquela que impõe uma ameaça ao indivíduo que o impede de se controlar, aumentando o risco de um lapso, de uma recaída. Uma situação de alto risco é uma situação de ameaça. Uma situação que pode favorecer o uso da substância. E diante dessa situação, o indivíduo ele pode olhar para si mesmo, para dentro de si e pensar: puxa, eu não sou capaz de suportar isso. E ele não consegue controlar. Pode ser que ele volte a consumir aquela substância. Situações de alto risco. Estados emocionais negativos. Quando a pessoa está frustrada, com raiva, com depressão, com medo, com solidão. São situações de ameaça. Puxa, Marcos, a pessoa que está em tratamento de dependência química, ela não vai ficar assim com raiva, não vai vivenciar a frustração, a tristeza, o medo? Vai, claro que vai, todos nós vivenciamos e todas essas emoções, elas podem ser saudáveis. A questão aqui é nós auxiliarmos o nosso cliente a gerenciar suas emoções de forma adequada. Pois, se os estados emocionais negativos são situações de alto risco, os estados emocionais positivos também são. Uma alegria muito intensa, uma satisfação muito intensa também pode ser uma situação de ameaça, também pode conduzir o cliente, a pessoa, ao consumo de drogas. Estados físicos negativos, dor, contusão, algum acidente, pode ser uma situação de alto risco. Uma situação de alto risco importante e interessante para nós pensarmos também: teste de controle pessoal. O que é o teste de controle pessoal? A pessoa está há 6 meses sem fazer uso daquela substância que havia desenvolvido nele a dependência química. Aí ele fala: poxa, eu quero testar para ver se eu realmente estou no controle disso aqui. Eu passei tanto tempo, acho que agora eu consigo. Ele vai lá na mesma rodinha de pessoas, de colegas que fazem uso daquela substância, e ele vai se autotestar. Ele vai testar sua autoeficácia. É uma situação de alto risco, é uma situação de ameaça. Ceder às tentações também é uma situação de alto risco, pois a pessoa está com a fissura, com aquele desejo subjetivo intenso de consumir a substância. E mesmo com esse desejo intenso e subjetivo de consumir a substância, resolvia uma festa.
Sexta-feira à noite, ele está lá sozinho na casa dele, 10 horas da noite, com muita vontade de beber e consumir cocaína. Está aquele desejo subjetivo quase incontrolável, e o fato de ser incontrolável é dele. Mas ele está lá, sentado no sofá, ansioso, agitado. E alguém liga e fala assim, oh, vamos numa festa ali e tal. E naquela festa vai ter cocaína, vai ter bebida alcoólica. A festa em si é uma situação de alto risco e ele está cedendo à tentação. Ele está ali no momento de fissura e vai a uma festa. Conflito com familiares ou amigos e a pressão social. Insistência de amigos e convite de pessoas. As pessoas vão convidar a pessoa para sair, as pessoas vão convidar a pessoa para ir nos locais onde ele ia anteriormente, as pessoas vão convidá-lo. Não, só esse pouquinho aqui não faz mal, não, fica tranquilo, você está bem, você está 3 meses sem usar nada, pode dar esse peguinho aqui, não vai dar nada para você. Essa é uma situação de alto risco, uma situação de ameaça. Tá bom? Tudo certo? Sim, professor. Tá muito interessante a aula. Bom, né? Eu também gosto muito desse assunto, viu? Importante. E vamos lembrar que nós estamos olhando para... E a nossa aula hoje é prevenção de recaída, e estamos olhando para ela como um conjunto de técnicas que tem por objetivo auxiliar a pessoa a manter aquele novo repertório comportamental. Quais são os alicerces da prevenção de recaída? Bom, eu tenho... Quando falamos de alicerce, eu não vou dizer que as técnicas de prevenção de recaída, elas se baseiam somente nestes alicerces. Mas veja, alicerce é algo que sustenta essas técnicas. É algo que direciona, que embasa as técnicas de prevenção de recaída. O treinamento de habilidades sociais, isto é, saber como lidar de forma efetiva com as situações que se colocam e as mudanças no estilo de vida. Citei agora há pouco. Puxa, se eu passei, estou com um novo repertório comportamental, eu tenho novos hábitos, eu tenho uma nova forma de vida, eu tenho outros padrões de consumo. Puxa, é importante que haja o treinamento de habilidades sociais, é uma mudança na rotina, é uma mudança nos costumes, é uma mudança nos horários. Mas não é do dia para a noite que eu vou deixar de ter contato com pessoas, eu não vou deixar de ter contato com festas, com locais. Então é importante que haja o treinamento de habilidades sociais. De modo que o alicerce, ele se baseia da prevenção da recaída em reestruturação da rotina, das atividades e da rede social da pessoa. Essas estratégias são essenciais para a manutenção da mudança de comportamento. Você já deve ter ouvido falar, se não ouviu, vai ouvir em algum momento, principalmente o pessoal de comunidade terapêutica, pessoal de AA, você vai ouvir eles falando assim, evite hábitos, lugares e pessoas. Essa fala muito, muito corriqueira até nesse meio, ela está baseada aqui nessas técnicas de recaída, evite hábitos, lugares e pessoas. Faça uma reestruturação disso. Mude seus hábitos, suas atividades. Encontre outras fontes de prazer. Encontre outros recursos. Se você não ia teatro, vá a teatro. Se você não ia ao cinema, vá ao cinema. Se você não ia a um parque, vá a um parque. Se você não faz uma caminhada de manhã, faça uma caminhada de manhã. São propostas que, é claro, né? Quem vai escolher é a própria pessoa. Mas você vai auxiliar a pessoa a ter esse entendimento de escolhas mais saudáveis para a sua própria vida. A sua rede social,
Em que pesa esse alicerce da prevenção de recaída? Puxa, talvez até pouquíssimo tempo atrás, meus colegas eram todos eles consumiam substância de forma abusiva. Todos eles. Todos eles. Eu não conhecia ninguém que estava a fim de ir para a faculdade de manhã e estudar psicologia e dependência química 8 horas da manhã, porque estava todo mundo de ressaca. Porque estava todo mundo virado. Poxa, agora não. Agora que eu estou num novo padrão de consumo, eu conheço uma galera que acorda de manhã para estudar. Eu conheço uma galera que se reúne no final de semana para estudar um determinado assunto. Conheço uma galera que lê um livro e quer falar, quer discutir sobre esse livro. Conheço uma galera que quer ir numa peça de teatro. Conheço um pessoal que quer que se diverte, sei lá, vendo um show de música clássica, uma orquestra que vê. Enfim, é uma rede social nova, são fontes de prazer novos, são possibilidades de escolha para que haja manutenção da mudança. E nessa reestruturação da rotina, das atividades da rede social, está o alicerce da prevenção de recaída. Tá bom? Bom, como que nós monitoramos aquelas situações de alto risco? Quando eu digo nós, eu estou dizendo o terapeuta e o cliente. Você vai estar atuando ali diretamente junto com essa pessoa que você tem acompanhado, que você tem auxiliado ela no tratamento da dependência química. Como que nós vamos monitorar? Nós não estamos com ele o tempo todo. Nós dependemos de seus relatos ali a cada sessão, a cada encontro. Tanto nós, terapeutas, como sugestões, como propostas de intervenção ao nosso cliente, uma delas é observar diretamente o seu comportamento. É importante que ele comece a conhecer e se autoconhecer para que ele faça essa autogestão de suas emoções, conheça os momentos em que ele está com fissura, entenda que esses estados emocionais negativos, positivos, podem ser fatores, situações de alto risco, ceder às tentações em momentos inapropriados pode ser uma situação de alto risco, observar diretamente o comportamento no sentido de que, puxa, às vezes não vale a pena eu testar meu controle, testar a minha autoeficácia. Se eu confio na minha capacidade, eu confio na minha capacidade, não preciso testá-la. Se eu preciso testá-la, talvez eu não confie tanto assim. Uma outra sugestão para que monitore situações de alto risco: escrever uma autobiografia. Como que é isso? É uma técnica na qual você vai pedir lá para o seu cliente escrever sua história. As pessoas vão se dando conta dos eventos e estados emocionais que mais a deixam suscetível ao uso da substância. Em que auxilia essa autobiografia? Não da vida inteira, né? Não da vida toda, né? Pode ser uma proposta, mas não necessariamente esta. Escrever momentos ali no qual ele foi estudar capítulo de um livro com colegas e isso foi muito prazeroso. Ele foi a um parque fazer uma caminhada e isso foi muito prazeroso. Ele saiu para um passeio que não tinha bebida, que não tinha substância e foi muito gostoso, foi uma fonte de prazer interessante. E isso vai dando conta, vai fazendo com que ele se dê conta de que esses eventos são agradáveis, são fontes de prazer. Em contrapartida, ele vai colocar lá na mesma folha, ou no verso da folha, ou na folha seguinte, momentos em que ele saiu ou foi fazer algumas atividades em que ele ficou mais suscetível a essas situações de alto risco, em que foi desagradável porque ele teve que lutar consigo mesmo, ele teve que tentar não consumir a substância. É uma técnica para que essa pessoa, para que o nosso cliente, ele vá se autoconhecendo.
Uma outra que eu gosto muito é descrever recaídas passadas e as fantasiadas. Nós encontramos algumas pessoas que já recaíram, que já passaram por todas as etapas de mudança, passaram por todo o processo, que desenvolveram um novo repertório comportamental, mas que recaíram para o padrão de consumo anterior à mudança 2, 3, 4, 10, 30 vezes. Claro, precisamos considerar se as propostas terapêuticas foram eficazes, precisamos considerar a nossa própria atuação nessa recaída, tudo isso tem que ser considerado, mas são muitos fatores que estão envolvidos na recaída dessa pessoa. Descrever, pedir para que ele descreva como foram suas recaídas passadas, auxilia tanto a nós terapeutas como o nosso próprio cliente para que ele perceba o quanto uma situação ou se expor a uma situação de alto risco pode possibilitar a sua recaída. E descrever também situações recaídas fantasiadas. É muito comum a pessoa estar lá na manutenção com um novo repertório comportamental, mas ela fica pensando como seria se ela estivesse naquele posto de, naquela loja, daquele loja de conveniência, daquele posto de combustível, ouvindo música alta e bebendo cerveja com aquele, aquela amiga. E ele fica fantasiando e pensando isso. Quando pedimos para ele descrever, a gente auxilia ele na observação de como seria, de quais seriam as expectativas de resultado. Isso é uma forma de monitorar situações de alto risco. E uma outra ferramenta é automonitorar-se. Por meio de um diário descritivo de sua rotina, a pessoa identifica um padrão de uso, bem como seus antecedentes e suas consequências. Ela vai fazer um diário. Ela vai descrever sua rotina todos os dias ali, de forma objetiva, mas ela isso vai possibilitar com que ela observe quando ela está próxima de uma situação de alto risco, quais são seus comportamentos, quais são os seus recursos, quais são as habilidades que ela pode utilizar para evitar essa recaída. Tá bom? Sobre a fissura. Bem bacana, professor, essas maneiras de automonitoração. Eu fico legal, pensando também, vamos supor, de a gente trabalhar com pessoas da periferia que têm um uso bem nocivo. Eu fico pensando, eu tenho uma vontade de trabalhar com esse público. Uhum. Aí eu fico pensando nesses homens que têm... Que muito, vamos por aqui no meu bairro tem muitos que vieram do Nordeste, eles têm pouca escolarização, eles são bem brutos e eles fazem muito uso de álcool mesmo, mas eu vejo muitos falando que queria parar. Eu fico imaginando eu atendendo um desses. E esses tipos de técnicas, né? Eu pedi para eles escreverem alguma coisa e tal, mas assim, de qualquer maneira, nos faz forçar a gente pensar de formas criativas, né? De poder fazer com que eles... lancei mão dessas técnicas, dessas formas de poder fazer esse monitoramento. Tipo, essa autobiografia eu achei maravilhosa, é uma maneira muito boa de autoconhecimento, né, inclusive, de você tomar posse de você mesmo, né, essa de você fazer o diário e tudo mais. Mas, enfim, bem interessante. Né? Muito legal. E você toca na criatividade, Tavani, é muito importante. Porque a prevenção de recaída, como nós vimos, é um conjunto de técnicas, né? Então, a gente tem os alicerces da prevenção de recaída, e de acordo com o público, com o nosso cliente ali individual, a gente vai pensando formas de auxiliá-lo, pensando propostas, fazendo adaptações nas propostas terapêuticas. Eu lembro, em uma oportunidade, eu estava tratando justamente da prevenção de recaída, de
treinamento de habilidades que nós podemos desenvolver para evitar a recaída numa comunidade terapêutica. Era um atendimento em grupo, devia ter mais ou menos 25 pessoas. E naquele dia eu abordei justamente esse treinamento de habilidades. O que podemos fazer para evitar situações de alto risco com essas 25 meninos na comunidade terapêutica masculina? Eu pedi para que eles escrevessem durante a semana para que compartilhassem comigo na outra semana. Quando eu cheguei na outra semana, a responsável falou: Marcos, os meninos, eles prepararam o material, eles gostariam de ver com você se podem apresentar. Eu falei: claro, o que foi que eles fizeram? O pessoal fez um teatro, eles se dividiram em grupos e fizeram um teatro, sabe, simulando e teatralizando ali essas habilidades que eles podiam desenvolver na prevenção da recaída, para evitar e para diminuir os riscos de uma situação de alto risco, as ameaças. Foi muito legal. É uma adaptação, nossa, né? Nossa, que bacana! Sim, que surpresa também, né? Interessante. Nossa, foi uma surpresa. Então, quem dramatizava, vivenciava, né, esse treinamento de habilidades, e quem assistia estava preparado para a sua dramatização, mas aprendia com a dramatização dos outros. Então, todos participaram desse teatro e foi assim. Para a gente da terapia cognitivo-comportamental, a gente fala do roleplay, da dramatização, né? O próprio Moreno, que não é da TCC, mas ele fala ele usa muito técnicas do teatro. E a gente vê o quanto isso pode ser útil, terapeuticamente falando, né? Uma questão de adaptação, de criatividade, como você disse. Que não foi minha, foi dos próprios pacientes. Muito legal. O trabalho em grupo é muito rico, né? Ele fornece, né, esse tipo de força, né? Eles vão conversando, o que a gente pode fazer? Aí vai lançando, aí vai todo mundo se envolvendo, né? Muito legal. É muito legal, viu, Tavani? Sobre a fissura. A gente lembra que a fissura, ela é um sintoma, ou até mesmo um sinal. Lembrando que sinal é aquilo que é externalizado, que nós vemos, e sintoma é aquilo que a própria pessoa sente. Mas a fissura, ela pode ser entendida como um sinal ou um sintoma que permanece durante muito tempo, mesmo após a interrupção do uso. Há a remissão dos outros sinais e sintomas, mas a fissura, ela pode permanecer. E ele é aquele desejo subjetivo muito forte de consumir a substância. Como uma forma de psicoeducar os nossos clientes sobre a fissura, sobre essa vontade muito forte, eles vão nos contar, vão nos relatar que é incontrolável, que, assim, não dá para resistir. A gente vai psicoeducá-los de que ela é passageira. E, de fato, ela é. Sabe aquela história de que a vontade dá e passa? Isso é uma historinha, mas de fato ela é verdadeira. Todas as vontades, esses desejos, eles vêm de uma forma muito forte muitas vezes, mas depois eles passam. Então, há uma proposta de que essa sensação, de que esse desejo seja vivenciado como uma onda que cresce, que tem seu pico, que vai aumentar, que vai dar aquela vontade muito forte, mas que ele vai decrescer, que ele vai cair. A ideia é que ele surfe nessa fissura, né? À medida que ele vai percebendo, puxa, agora eu tô com muita vontade, mas eu sei que ela vai passar. Ele começa a desenvolver recursos internos de enfrentamento a esse sinal, esse sintoma chamado de fissura. Nas próximas, ele vai estar mais preparado. Ele sabe que, ele começa a perceber que não é incontrolável, que ela dá, que ela fica muito forte, que ela tem seu pico, mas que depois ela diminui. Vamos lá. Diante de uma situação de alto risco, a pessoa tem duas opções. Primeira delas, ela tem uma resposta de enfrentamento positiva. Ela mantém os seus objetivos, ela não retorna ao padrão de consumo anterior. Ela não
passa por nenhum lapso, ela não cede à tentação, ela tem uma resposta de enfrentamento positivo, ela tem autocontrole, isso fortalece sua autoeficácia, a confiança que ela tem em sua própria capacidade, ou então ela tem uma resposta de enfrentamento negativo, ela cede ao desejo de consumir a substância, e nesse caso a autoeficácia diminui e as expectativas positivas elas surgem, as expectativas de que o consumo pode dar prazer, de que o consumo pode ser gostoso, de que é bom, tal. Então são duas opções, né? Ou uma resposta positiva ou uma resposta negativa. Pensando nessas duas possibilidades, né, que é uma questão de escolha, é claro, eu tenho o que chamamos de efeito da violação da abstinência. Uma siglinha para a gente lembrar, EVA. Efeito da violação da abstinência. Aí eu tenho falas do tipo, né, ah, já furei a abstinência mesmo, já dei um pega no baseado, então vou fumar ele inteiro. Isso é um efeito de ter violado a abstinência. É um efeito de eu ter, de forma isolada, furado ali aquele novo padrão de comportamento que eu possuía, que eu tinha, que eu estava fazendo a manutenção. Ah, já bebi esse copo de cerveja mesmo? Quer saber? Que se dane, eu vou beber uma caixa de cerveja agora. Ah, já cheirei uma carreira de cocaína, quer saber que se dane, eu vou cheirar a noite inteira. Ah, já, todo aquele meu tratamento, às vezes a pessoa está em tratamento já um ano com você, tá tudo indo muito bem, para ela, claro, né? Ela tem um novo repertório comportamental, mas ela, diante de uma situação de alto risco, foi uma festa, se deu à tentação, quis fazer seu teste de autocontrole e fumou um cigarro. Aí ela fuma aquele cigarro, ela fala: ah, não tem jeito mesmo. Veja que a autoeficácia já cai, né? Não tem jeito mesmo. Eu vou voltar a fumar. Ela fala: quer saber? Já vai lá, compra um maço, já fuma 30 cigarros. Não, 30 não, 20 cigarros em um dia, né? É um efeito da violação da abstinência. É como uma permissão que a pessoa se dá para continuar consumindo a substância. Influencia a possibilidade de que o lapso seja seguido por um aumento do uso da substância. Lembrando, a diferença entre lapso e recaída. Lapso é um uso isolado. Se ela fumar, só der um pega no baseado, se ela fumar só um cigarro, se ela tomar só um copo de cerveja e opa, e cair em si. Fala, não, não quero mais isso. E foi uma escolha que eu fiz, eu estou no tratamento, eu não quero mais. E ela volta para casa, ou então ela não faz mais uso, ela incorreu em lapso, um uso isolado. Se esse lapso foi ou está sendo influenciado pelo efeito da violação da abstinência, e ela meio que entende que esse lapso é uma permissão para ela continuar consumindo a substância, ela abre as portas para o caminho da recaída de um uso ao padrão de consumo anterior. Gosto de fazer um paralelo a outros aspectos de mudança, talvez de uma forma didática para facilitar o nosso entendimento, mas para que você também aplique isso aí em outras intervenções psicológicas que você vá atuar. Puxa, talvez a pessoa está lá numa dieta legalzinha, está mantendo um novo padrão de comportamento, está com atividade física regular, está seguindo lá as orientações da nutricionista, e ela come um brigadeiro. Um brigadeiro, foi o lapso, um uso isolado. Esse brigadeiro, ele tem o efeito da violação da abstinência, e ela vai falar: puxa, arrebentei com a minha dieta, cara. Nossa, eu não deveria ter comido esse brigadeiro. Eu não consigo ficar sem comer mesmo. Eu sou um comilão. Não tem jeito. E aí, depois desse brigadeiro, ela vai lá e começa a comer tudo. Ela vai lá, ataca a geladeira e é um efeito da violação da abstinência. Se ela ficasse só no brigadeiro, a gente falaria que ela incorreu em lapso.
Mas esse brigadeiro, ele pode abrir o caminho aí e para que haja recaída. Há dois elementos cognitivos que influenciam o efeito da violação da abstinência, a Eva. A dissonância cognitiva, o conflito de culpa diante da autoimagem. Eu não devia ter bebido, mas bebi. E o efeito de atribuição pessoal. A pessoa já começa a associar recaída a questões intrapessoais, a incapacidade de enfrentamento. O que é isso, efeito de atribuição pessoal? É, realmente eu não tenho jeito mesmo. Realmente eu nunca vou conseguir me manter assim nesse novo padrão de comportamento. Realmente eu nunca vou conseguir me manter sem beber. Realmente não tem jeito mesmo para mim. Eu sou um porcaria, eu sou um lixo. E a gente começa a ouvir falas desse tipo. E a pessoa começa a associar a recaída às suas questões intrapessoais. Tem um gráfico aqui, desenvolvido pelo Marlett em 1985, que é o modelo da recaída. Vocês vão ver aqui no lado esquerdo a situação de alto risco. Lembra que a situação de alto risco é um estado emocional positivo ou negativo? É ceder a uma tentação? É tentar fazer um autocontrole? É estar em uma festa que existe ali o consumo de substância? Então, diante de uma situação de alto risco, lembram que a gente tem duas possibilidades de escolha, ou uma escolha relacionada a um enfrentamento positivo, ou uma escolha relacionada a um enfrentamento negativo. Na parte de cima do gráfico, você vai observar que a pessoa teve uma resposta positiva diante de uma situação de alto risco. Ela escolheu não consumir a substância, então a resposta foi positiva. Quando ela escolhe não consumir a substância, veja que a flecha azul indica para um aumento da autoeficácia, ou seja, ela começa a pensar, puxa, cara, quando ela vai embora, né? Eu consegui não consumir essa substância. Puxa, eu sou capaz mesmo de manter esse novo padrão, estou me sentindo bem melhor. Consequentemente, eu diminuo a diminuição da probabilidade de recaída. Isso está na parte superior do gráfico. Em contrapartida, aqui na parte inferior, começando aqui pelo lado esquerdo, diante de uma situação de alto risco, diante de uma dor física, de um estado emocional negativo ou positivo, diante de ceder a uma tentação, diante de uma festa, diante de um teste de autocontrole, a pessoa tem uma resposta negativa. Qual que é essa resposta negativa? Ela faz uso da substância. Primeiro, eu vou ter uma diminuição da autoeficácia. Ela vai diminuir a confiança que ela tem na sua própria capacidade. O resultado e expectativas positivas surgem. Ela percebe, ela fala, puxa, até que é gostoso, né? Puxa, isso aqui me dá prazer. Puxa, isso aqui é legal, né? Nossa. E ela tem uma flecha aqui azul indicando para um começo do uso. Já caminhando do lapso para a recaída. E na sequência tem o efeito da violação da abstinência. Ela já entende que, puxa, se ela consumiu aquela substância, ela já tem uma permissão para que ela continue consumindo a substância. Já há uma distorção cognitiva, uma dissonância cognitiva do tipo, pô, eu não devia ter bebido, mas eu já bebi. Então, e aí já faz aquela relação da recaída com atribuições pessoais. Puxa, eu acho que eu não consigo mesmo ficar sem beber. Quer saber? Então eu vou continuar bebendo mesmo a noite inteira, todos os dias. Então, tem os efeitos contínuos da substância e, por fim, consequentemente, o aumento da probabilidade de recaída. Lembrando que a recaída aqui, para nós, o que é? Um retorno ao padrão de consumo anterior. Tá bom? Ok. Vamos lá. Vamos falar aqui das DAIs, que são decisões aparentemente irrelevantes.
Eu gosto de fazer analogia, como eu disse, não só da dependência química, mas para qualquer aspecto da nossa vida, qualquer área da nossa vida que se trata de uma mudança, pois essas decisões aparentemente relevantes, elas também acontecem em outras áreas da vida que não somente na dependência química. E o que são as decisões aparentemente relevantes? São armadilhas mentais que podem causar problemas na manutenção da mudança. Como que são essas armadilhas mentais? São uma série de decisões do dia a dia, como onde você vai almoçar, qual caminho você vai pegar, se vai ou não visitar um amigo. É mais ou menos assim, né? A pessoa terminou um relacionamento, ela diz para ela mesma, eu nunca mais quero ver aquela pessoa. Ela está decidida a ter essa mudança, né? Ela está decidida a conhecer outras pessoas. Tal. Como que é essa DAI? Essa decisão aparentemente relevante. Ela diz para si mesma que nunca mais quer ver aquela pessoa, que ela quer permanecer nessa mudança, mas ela sabe que se ela pegar aquele caminho, se ela passar por aquele lugar, a pessoa trabalha justamente ali naquela loja, naquela rua, e ela fala, ah, esse caminho é mais perto, eu vou pegar ele. Uma decisão aparentemente relevante, mas que vai fazer com que ela veja essa pessoa novamente e vai favorecer a possibilidade de uma recaída. Essas decisões podem levar o indivíduo a uma situação fora do seu controle e a tentações difíceis de resistir. Por vezes, o indivíduo não se dá conta do lapso que está surgindo. Muitas vezes, a pessoa, ela facilita essas armadilhas. Às vezes, a pessoa, ela cria um estresse enorme, ela vai encontrar desculpas, ela vai encontrar formas para justificar essa decisão que é aparentemente irrelevante, mas que na verdade está sinalizando e direcionando ela para uma recaída. É muito comum você ouvir discursos e relatos de que eu briguei lá com a minha família, fiquei tão nervoso, tão irritado, que não tinha o que fazer mesmo, eu fui lá e bebi. Puxa, mas esse conflito com a família pode ter sido uma decisão aparentemente relevante que a própria pessoa criou aquele conflito como uma forma de justificar o seu consumo de bebida. E nós, né, terapeutas e clientes, precisamos estar ali olhando para essas decisões que são aparentemente relevantes, mas que vão ter um peso muito grande e uma responsabilidade muito forte no consumo de bebida novamente, ou de drogas, ou de qualquer outro tipo de recaída. As decisões aparentemente irrelevantes, mais comum, mais comuns. Primeira delas, exposição engenhosa à substância. Como que é essa decisão? Como que é essa DAI? A pessoa vai se misturando com pessoas que têm o mesmo problema, sem se dar conta, sabe? Ela vai te relatar lá na sessão de que ela saiu para uma festa, de que ela foi lá numa loja de conveniência, de que ela ficou 2 horas conversando com a pessoa que faz uso abusivo de substância. Então, ela vai meio que se misturando, meio que convivendo, meio que mantendo um contato com pessoas que fazem uso de substância. Definição de metas irreais. Sendo que o fracasso é inevitável e a consolidação do lapso compreensível. Como que é essa definição de metas irreais? A pessoa estabelece metas assim que são quase praticamente impossíveis de serem alcançadas. A pessoa parou de fazer, parou de consumir substância de forma abusiva há 2 meses. E ela vem e ela fala assim, poxa, Marcos,
agora que eu tô sem consumir bebida alcoólica, eu tô juntando dinheiro a mais todo mês, cara, eu quero montar uma empresa com capital de 50 mil reais em 3 meses eu quero montar essa empresa. Puxa, é uma meta irreal. O fracasso é inevitável. Logo, se eu não vou alcançar essa minha meta, eu vou ter meio que uma justificação e vai ser compreensível quando eu, diante dessa da frustração de não ter alcançado essa meta, eu incorrer em um lapso. É muito importante nós estarmos ali junto com o nosso cliente, auxiliando ele na definição de metas que são reais, que são alcançáveis. Testes de habilidade. Como ficar sem consumir substâncias em uma situação extremamente arriscada? São, testes que a pessoa vai tentar fazer ali para não consumir substância. Puxa, se eu não quero mais consumir uma determinada substância, não tem por que eu fazer nenhum tipo de teste de habilidade. Ah, não, vou ficar aqui 3 horas olhando aqui para esse pino de cocaína, vou ficar só olhando, estou fazendo um teste de habilidade. Está fazendo um teste de habilidade coisa nenhuma. Você está louco para consumir essa substância e você está tomando uma decisão que vai favorecer a recaída. Não, eu vou comprar uma garrafa de 51, vou deixar na minha geladeira bem geladinha ali, com os limões do lado, tal, só para eu olhar para ela todo dia e ter certeza de que eu consigo ficar sem beber. Puxa, essa é uma decisão aparentemente relevante, é um teste de habilidade que vai favorecer com certeza a recaída. Consumo da substância em função de outra pessoa. Se meus amigos não acenderem um baseado, eu ficarei bem. Como que é isso, né? A pessoa, ela coloca como condição a manutenção da abstinência, a abstinência de outras pessoas. Não, eu vou para a festa, vou ser com os meus amigos, tudo bem, se eles não fumarem, se eles não beberem perto de mim, se eles não consumirem a substância, tudo vai ficar bem. Então, a pessoa fica dependendo das escolhas de outras pessoas. Falta de limites nos fatos corriqueiros, como, por exemplo, ter que passar em frente à pracinha onde os colegas estão fumando para ir para casa. Falta de limites nos fatos corriqueiros. Puxa, essa é uma decisão que aparentemente não tem relevância, que aparentemente não tem significado, mas ela pode favorecer, porque quando a pessoa estiver passando na frente daquela pracinha, daqueles colegas que estão fumando, que outrora ela estava ali, que outrora ela pertencia a esse grupo, ela pode ser chamada, ela pode ser convidada, alguém pode chamar ela e falar assim: ó, vem cá, eu quero só te falar uma coisinha rapidinho, tal. Isso pode favorecer um lapso e depois uma recaída. Assim, a gente não vai decorar todas essas decisões aparentemente relevantes, mas comuns. Nós não vamos decorá-las, né? Mas à medida que a gente vai estudando isso aqui, lendo, isso vai nos auxiliando no nosso arcabouço teórico, auxiliando nas nossas propostas de intervenção e da terapêutica para a dependência química. Vamos lá. Vamos lá, mais uma forcinha aí para a gente terminar. Mudanças no estilo de Ah, vida. tá tranquilo. Tá tranquilo, Tani? Boa. Eu falei anteriormente que a prevenção de recaída, ela tem alicerces, né? Reestruturação da rotina, de atividades e das redes sociais. Sempre é bom lembrar que eu não imponho, que eu não faço escolhas pelo meu cliente, que não é adequado que eu fale para ele o que é bom, o que não é. Na verdade, essas escolhas são dele. A gente fala da abstinência como uma possibilidade, não como algo que é melhor ou pior para este ou para aquela pessoa. Se é abstinência total, se é diminuição, se é um padrão de consumo reduzido, isso quem vai escolher é a pessoa que sabe de suas dores, a pessoa que sabe de suas angústias, é a pessoa que sabe do que é bom para a sua vida.
quando falamos de um tratamento, né, de psicologia e dependência química, a gente vai auxiliar essa pessoa, esse nosso cliente, a fazer essas escolhas que são mais saudáveis para a sua vida. Quando falamos em mudanças no estilo de vida, ligando isso à dependência química, à prevenção de recaída, nós vamos auxiliar o nosso cliente nessas mudanças de estilo de vida que vão ajudá-lo na manutenção dessa mudança que ele mesmo escolheu. Primeiro, reestruturação da rotina, de suas atividades, de sua rede social, que são os alicerces da prevenção de recaída, lembram? Puxa, vamos propor aqui uma nova rotina, novas fontes de prazer, novos hábitos, novos costumes, desenvolver uma nova rede social, novos amigos, agora eu frequento novos lugares. Vamos encontrar aqui e desenvolver fontes de prazer na vida diária. Se outrora meu prazer era tomar uma garrafa de cerveja, agora meu prazer é comer uma salada gostosa, é comer um alimento. Meu prazer agora é ler um livro, é ler um capítulo de um livro, enfim. Existe também a possibilidade de nós até falarmos. Eu tomo muito cuidado para falar sobre isso, para que não haja uma interpretação equivocada, mas até mesmo uma troca de dependência negativa por uma dependência positiva. Entendam bem, tá? Estou falando com psicólogas, mas quando eu falo de uma dependência positiva, eu não estou convidando a pessoa para desenvolver uma dependência, tá bom? Até porque eu nem vou usar esse termo, uso com vocês aqui para a gente ampliar a nossa concepção e talvez pensar nas possibilidades terapêuticas. O que seria uma troca de dependência negativa para uma troca de dependência positiva? Puxa, uma prática de esporte. Se a pessoa agora está todo dia fazendo caminhada, fazendo atividade física, todo dia indo a uma academia, ah, é dependente? Não sei ainda, né? Talvez eu vou falar de dependência quando ela perdeu o controle sobre esse comportamento, quando isso lhe causar algum prejuízo, quando isso lhe causar algum tipo de mal-estar emocional e que ela me procure. Mas, por enquanto, é melhor ela estar indo a uma academia todo dia, melhor para ela, claro, a escolha não é minha, do que ela estar fazendo consumo de bebida alcoólica todos os dias. Frequentar uma comunidade religiosa, um grupo de apoio, uma associação de amigos de bairro onde tem lá um pessoal que faça crochê, que faça tricô, que faça artesanato, que faça alguma atividade que ela faça isso de forma diária e que está relacionada a escolhas mais saudáveis para ela. Elaborar um plano de ação, cujas atividades são definidas por metas a serem cumpridas diariamente. Isso são propostas que nós vamos auxiliar as pessoas que estão sendo acompanhadas por nós, para que sejam feitas mudanças no seu estilo de vida e que favoreçam a manutenção naquele novo repertório comportamental. Atenção, terapeuta, psicóloga, na ocorrência do lapso, que é um uso isolado, ou de recaída, que é a retomada do padrão de consumo anterior, cuidado com crenças distorcidas, estigmatização, emoções negativas ou posicionamentos não profissionais. Eu trabalhei em CAPS, álcool e drogas, por um período, e o profissional que atua com dependência química, ele, de certa forma, eu vou usar a palavra do Blegger, ele vai adoecendo. O Blegger, ele é um autor que fala que a instituição padece do mal que se propõe a curar. Ele vai adoecendo e talvez ele está ali. As suas próprias frustrações, as suas próprias questões, elas vão se implicando nas suas percepções e vão favorecer crenças distorcidas, estigmatização e posicionamentos que não convêm a um profissional de psicologia.
Está tudo indo muito bem com seu cliente, com a pessoa que você acompanha, e de repente ele vem e relata para você que foi uma festa e que consumiu bebida alcoólica a noite inteira. Muito cuidado, pois nós podemos estar diante de um lapso, diante de algo que não colocou tudo a perder, ou mesmo que seja uma recaída. Quando eu falo atenção ao terapeuta, atenção psicóloga, é para que aquela concepção, aquele modelo teórico de entendimento da dependência química, voltado para um modelo pautado no senso comum, moral, não venha à tona. E você talvez pense, puxa, esse cara não tem vergonha na cara mesmo. Puxa, esse cara não tem jeito mesmo. Isso não é adequado, não é profissional, não é ético. E tá longe de ser psicologia. Mas a gente encontra, viu? Muito cuidado com isso. É importante salientar que a própria convicção do profissional na habilidade da pessoa para mudar se torna uma autoprofecia. As pessoas possuem um forte potencial para mudança e nossa tarefa como terapeutas é liberar esse potencial. Essa frase aqui não é minha. É do material que eu fiz esses apontamentos aqui, mas veja, quando você não acredita na possibilidade de mudança do seu cliente, quando você, psicóloga, terapeuta, não acredita na habilidade dessa pessoa para a mudança, isso funciona meio que uma autoprofecia. Você, profissional, não acredita. E as suas intervenções, elas serão impregnadas com essa descrença e vai implicar numa proposta terapêutica deficiente. As pessoas, elas possuem um forte potencial para a mudança. Nossa tarefa como terapeutas é liberar esse potencial. Eu completaria dizendo, auxiliar essas pessoas a fazerem escolhas saudáveis para suas vidas. De recaída, vem se mostrando uma abordagem muito útil no manejo de casos de dependência química. Identificar situações de risco, aprender a enfrentá-las e mudar o estilo de vida são atitudes que podem contribuir para a manutenção de um comportamento. Bom, nós terminamos aqui. Nós precisávamos tratar sobre prevenção de recaída. Gostaria de saber se vocês têm alguma pergunta. Fernanda, Tawane, por favor, fiquem à vontade. Não, pergunta não. Eu fiquei pensativa da aula, refletindo, você fez muitas comparações sobre alimentação, entre outras coisas, né, que para, de repente, para mim, que não faço uso de substâncias químicas, é uma boa referência, sabe? E me colocou muito mais facilidade no lugar desse usuário. Foi muito ilustrativo conseguir me colocar nas situações mesmo de algo que, de repente, você liga para, sei lá, um doce, vai, chocolate, então, não vou comer, não vou fazer... E você se vê lá repetindo naquela situação em N acontecimentos. Então, para mim, foi muito ilustrativo esses desenhos. Que bom, obrigado, Fernanda. Imagina. Bom. Professor, Oi, você disse que usou material, né, para se apoiar na criação desses slides. Foi um único livro? Foi das suas experiências? Eu gostaria de da indicação, ou se você pudesse me mandar esse slide por e-mail, eu gostaria de ter ele. Tawane, normalmente eu monto esses materiais, esses slides, juntando meus livros, os materiais que eu tenho como um todo, as experiências, né? Uhum. E este especificamente de prevenção de recaída... Eu fiz uma pós-graduação na Unifesp de prevenção ao uso indevido de drogas. E eu tenho um material bem legal sobre isso aqui. Eu passo para vocês. Eu tenho uma dúvida.
No comecinho, nas primeiras aulas, você pediu pra gente uma apostilinha, logo nos primeiros encontros, que era referente a essa sua formação também. Esse material já está incluso nela ou é outro? Ai, Fernanda, tem vários, viu? Tá. Tem vários. Eu não lembro, eu acho que não, acho que aquela lá é uma. Tá. Mas tem várias outras, né? Então, o que eu posso fazer? Eu acho que muitas delas eu já postei no AVA, mas o que eu posso fazer? Eu vou dar uma procurada aqui hoje. Eu mando, vou tentar mandar no WhatsApp de vocês. Eu acredito que seja possível em PDF. Ah, seria legal. Tá bom? Aí eu vou mandando aqui, mando algumas e vou mandando outras. E à medida que vocês forem querendo, eu vou compartilhando com vocês. Legal, pronto. Obrigada. Tá bom? Maravilha. Eu agradeço a participação de vocês, o empenho, a dedicação e que, como eu sempre digo, que vocês possam ser multiplicadoras desse conhecimento, dessas abordagens da psicologia e da dependência química. Tá bom? Muito obrigado. E continuem cuidando-se. Continuem se resguardando, continuem cuidando dos seus familiares, tá bom? Em breve estaremos novamente presencialmente, né? Forte abraço para vocês, viu? Obrigada. Tchau, Tawane. Tchau, Pro. Tchau, Fê. Tchau, professor. Obrigada pela aula. Foi ótima. Que todos fiquem bem. Abraço. Um abraço para vocês.